Bom dia, minhas lindonas, gente. Olha a cara da pessoa, né? Olha a cara que a pessoa vem aparecer aqui. Não tem vergonha na cara. Tô com essa cara toda inchada, tô meio rouca, não sei por quê. Mas eu iniciei esse vlog hoje. Eu não sei nem se eu vou postar, mas vou. Tô iniciando, vou gravar. Então agora é de manhãzinha, com certeza, né? Se eu recém-acordei. E, gente, hoje é o meu dia do teste. Hoje é dia 12 de dezembro. Então, é isso. A cortina tá abrindo e fechando, por isso que tá ficando claro e escuro. É isso, vou gravar pra vocês um pouquinho do meu dia hoje. É, recém-acordei. Ó, já arrumei a cama já tá tudo arrumadinho. Eu tenho roupa pra dobrar, tenho um restinho de louça pra lavar de ontem, da janta, porque ontem eu lavei, bastante coisa, ainda ficou algumas coisas, um prato, alguma coisinha assim, porque a gente tava muito cansado ontem. E a Bela tá aqui me mordendo meu chinelo porque ela quer brincar. Quando acorda de manhã assim, ela acorda doidona pra brincar. E é isso, gente. Agora eu vou tomar café. Eu vou pôr feijão cozinhar também, porque hoje o mozão veio almoçar em casa. Então eu tenho que adiantar o almoço. E é isso, eu vou levar vocês comigo. Eu espero que vocês gostem. Se tá chegando agora no canal, seja muito, muito, muito bem-vindo. Já dá seu like, se inscreve no canal. E é isso aí, meus amores. Bora lá conferir esse vlog. Tonight we're running on the right track. Pronto, gente, já escolhi o feijão. Nossa, esse meu cabelo aqui, eu fiz um corte de qualquer jeito, ele tá todo esbandaiado. Olha lá, meu bebê deitado no chão. Então é isso, agora eu vou comer um pedacinho de panetone pra tomar um pouquinho de café. E, gente, essa minha cara não tá nada apresentável, né, gente? Mas tá bom. Vou comer um pedacinho de panetone. Só pra dizer, né? Porque de manhã eu não consigo comer muita coisa, então eu vou comer um pedacinho de panetone com iogurte. Fiz o almoço, já almoçamos, já lavei a louça, ó. Já lavei, deixa eu mostrar pra vocês. Tá uma bagunça ali atrás, ó. Já lavei a louça, tá aqui no corredor. Eu não vou secar agora, porque eu vou deixar escorrer, porque eu tenho que me arrumar pra ir lá pra autoescola. Já tô indo. Agora são uma e pouco da tarde. Eu tenho que pegar. Tem que estar lá 2h15. Mas é bom chegar sempre antes. Então, tô indo lá. Vou de ônibus. Porque o marido tá trabalhando. Não dá pra levar. Então é isso, gente. Eu nem sei como é que tá ficando. Não tô enxergando nada. Por causa da claridade do sol. Mas é isso, eu tô de coque porque tá bem calor. Tô sem maquiagem nenhuma, só fiz a sobrancelha. Mas é isso. Tô bem ansiosa. Mas vai dar tudo certo se Deus quiser. Ele quer, gente. Então é isso, meus amores. Ai, gente, eu tô filmando aqui porque aqui ainda não tem muita gente. Mas daqui a pouco começa a encher de gente ali na rua de cima, que é a rua do terminal do ônibus. Aí fica mais cheio. De coque, tô de blusinha rosa e saia longa. Saia longa, ela tem uma fenda assim, ela é bem fresquinha, eu gosto bastante dela. Então é isso, gente. Depois a gente fala mais. Gente! Ai, gente, tô eufórica. Não sei se vocês estão conseguindo me ver, mas acabei de sair do teste, gente. Tem um cara me olhando aqui, calma. Não pode ver ninguém falando com o telefone que já parece que é coisa de outro mundo, né, mas. Relevem, cadê? Vai aparecer o banho de lá. Gente, então. Meu Deus do céu, gente. Na hora que a gente tava em três pra fazer o teste, gente, não tá escuro pra vocês. Desculpa se tiver escuro, mas eu preciso falar. Eu tô no meu folha que vocês não tem ideia. Tô indo sozinha na rua aqui, tô sozinha. Gente, olha o tamanho daquela van lá.
Vou vir ali gravar um vlog pra vocês. Ela inaugurou há pouco tempo, acho que não tem nem um mês. Então, voltando pro assunto, a gente tava em três mulheres pra fazer o teste. E daí, eu era a última pela ordem alfabética, né? Tá muito vento aí, gente. Se tiver, desculpa. É que eu preciso falar, gente. Eu tô com muita euforia só pra mim. Então, daí a primeira já enroscou logo na baliza. Coitada, ela não conseguiu entrar na baliza. Ai, que dó. Deve estar um vento desgramido aí, né? Mas, vou precisar falar, gente. Então, ela enroscou logo na primeira. Enroscou logo na baliza. E daí, olha que salinho. E daí, gente, foi uma outra menina lá. Ela foi super certa, uma japinha, bem engraçadinha. E daí eu? E daí fiz a baliza, ok, pode tirar, aí. E daí, como eu fui a última, eu que levei o carro pra rua, né? Gente, passei! Gente, tô muito, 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 muito feliz! Oi, minhas lindonas, tudo bom, meus amores? Vamos aí, tá com essa cara lavada. A gente tá indo agora no shopping, no cinema, porque a gente viu que o filme que a gente quer ver. Como é que é o nome, amor? Liga da Justiça. Liga da Justiça. É, vai ter agora 7 horas e agora são 15 para as 7. Então, tipo, não deu tempo de nada. Só vai lá e coloca uma roupa que dá pra sair. Pronto, acabou. Aí, claro, né? Eu tô com meu vestido azul porque eu não tiro ele do couro, gente. Vou usar até gastar, porque quando a gente gosta de uma coisa é assim, né? A gente usa, usa, usa até. E sem dizer que vestido, gente, é prático. Você colocou, pronto, já era. Tá uma baguncinha ali atrás, não ignore. Então é isso. Agora que chegar lá, eu gravo mais pra vocês, porque agora tá uma barulheira, a janela tá aberta. Então, na hora que chegar, eu gravo mais, tá? Gente, chegamos. Estamos aqui no estacionamento. Eu espero que não esteja lotada a sala, né? E o melhor de tudo é que ele é 3D. Gente, eu amo filme em 3D. Porque não é sempre que a gente vai ver, é em 3D. Então é isso, gente. É ruim, vim com essa cara lavada, mas isso aqui, tudo por um filme. Então é isso, é, eu vou ver se eu consigo mostrar um pedacinho pra vocês, mas vamos ver, né, o que vai acontecer. A gente tá indo voando porque a gente tá mega atrasado. Então é isso, meus amores, até já. Conferir, gente. Se vocês não viram, vale muito, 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 muito bem. É, amor, que é massa? É massa. Muito legal, gente. Muito, muito. Quem gostou da Mulher Maravilha que saiu agora? Saiu quando Mulher Maravilha? Em agosto, né? Sei lá, setembro. Quem gostou da Mulher Maravilha novo vai gostar desse. Porque esse, gente, nossa, tá top da balada, viu? Então, é isso. Em casa eu conto mais um pouquinho pra vocês. Bora lá, porque agora a gente tá no carro e eu não gosto de falar no carro porque fica balançando demais, né, gente? Estamos saindo aqui do shopping. Gente, esse shopping tá lotado. Eu não gosto de quando tá muito lotado assim. Você não pode olhar pro lado, você tá trombando em alguém, sabe? Tudo que você vai fazer, você tá trombando em alguém. Tá lotado mesmo. E agora às 9 começa uma outra sessão e daí tá lançamento dos Jogos Mortais, pra quem gosta de filme de terror, né? Mas é isso, gente. Em casa a gente conversa mais um pouquinho, tá? Beijo! Bom, meus amores, então foi isso. Já tô em casa, já agora vou descansar, né? Então é isso, gente. Foi só mais um dia, né, comum. Assim, a gente só saiu da rotina, foi ver um filme. Esse lançamento dele não foi agora em dezembro. Foi mês passado, amor? Foi mês passado. Mas agora que tava no horário que a gente conseguiu ver, que deu certo com o trabalho. E é isso, gente. A gente quer ver também a estreia do... Como é que é o nome, amor? Star Wars. Star Wars. Star Wars.
Star Wars, O Último Jedi, gente. Lá passou o trailer pra gente ver antes de começar. Os Últimos Jedi. Os Últimos Jedi? Então, lá passou o trailer pra gente ver antes de começar a Liga da Justiça. Gente, é bem legal mesmo. Mas é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, clica no gostei. Se inscreve no canal. E é isso aí, gente. Ah, gente, não esqueça de clicar no gostei ou comentar. Porque agora o YouTube tá diferentão. Ele tá igual o Instagram. Se você clica, se você curte e tal, comenta, vai aparecer ali no seu feed que os que você mais relaciona, né? Os vídeos que você tá gostando, alguma coisa parecida. Se você não clica em gostei, não deixa nenhum comentário, nada, o YouTube vai entender que você não gosta muito daquele canal e vai parar de apresentar as notificações daquele canal pra você. Então, gente, não esquece de clicar em gostei e se inscrever aqui embaixo pra tá sempre aparecendo as novidades, os vídeos novos que eu tô postando pra vocês, tá bom, minhas lindonas? É isso aí, um big beijo e até o próximo vídeo. Tchau!